Bom, a gente já invadindo os camarins aqui das meninas para mostrar para vocês como não é fácil se arrumar para estar brilhante no palco. O que você está fazendo com ela agora aqui, maquiando? Por que aqui atrás? Maquiando para deixar bem... É um segredo de bailarina. É segredo? É truque de bailarina? É para deixar mais para marcar as costas maravilhosas. É, exatamente. Quanto tempo demoraram para se trocar essa maquiagem maravilhosa? Ah, pouco tempo. Tem que ser muito rápido. Olha, não é fácil entrar no palco toda arrumada. Você vai dançar agora? Vou dançar agora. E tem que ajustar o vestidinho assim antes de entrar. Vou ajustar agora. No corpinho. No corpo. Estão se aquecendo porque o frio está muito forte, mas elas estão animadas. Vocês já dançaram, foi tão bonito, né, gente? A gente estava brincando com as crianças que realmente a dança tem sua parte lúdica, sua diversão, e o palco também mostra um pouco destas cenas aí pelas coreografias. Mas aqui o lado é profissional também. Corpo e Arte mostra profissionalismo com as coreografias do balé clássico. Você é um bailarino premiado e está participando desta noite com o Corpo e Arte, né? Isso mesmo, como convidado durante já 4 anos aqui no Corpo e Arte, sou de São Paulo, ex-bailarina no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, medalha de ouro nos Estados Unidos. Estou aqui para poder mostrar um pouco da minha técnica e meu ensino de estudo da escola russa, junto com meu professor Roberto Rosa, com técnica cubana. Você esse ano recebeu um prêmio também, né, de bailarino? Sim, hoje esse ano recebi um prêmio com o melhor destaque de São Paulo, com o melhor intérprete de bailarino em São Paulo, aqui no Brasil. Agora, qual que é o grande segredo para o teu desempenho, como você demonstrou no palco para a gente agora? Tua concentração? Muita aula, muita dedicação, muitos ensaios, estressantes, bolhas, sem festa, sem feriado, só ensaio e treino. Muita perseverança, né? Sim, com certeza, você falou a palavra certa. Se dedicar, em primeiro lugar, ser humilde e poder dividir com o próximo. E a dica que você daria para os garotos, para os jovens que curtem a arte, que gostariam de estar aí dançando hoje, o que você fala para eles? Corra atrás dos seus sonhos, em primeiro lugar, e seja humilde.